disposição, excelência, para contribuir na elaboração desse texto, certo? É muito importante que realmente o regimento interno dessa casa, a lei orgânica, em algumas situações é omisso. Temos que aproveitar esse momento aqui, que nós estamos aqui, principalmente nós dois, a Cláudia e a Laís, que somos advogados, de contribuir, né, para que a gente possa aperfeiçoar esse texto e evitar esse desgaste, como bem falou aqui o vereador Neto Planalto, né? Convocação, o secretário não atende, não tem nada na lei orgânica que possa, de certa forma, punir o secretário pela desobediência, né? Porque é um desrespeito total a esta casa, principalmente ao povo de Caucaia. E eu fico assim imaginando, talvez o secretário de saúde atual nem venha mais esta casa, porque eu ouvi falar nas redes sociais, vejo aí, que ele é pré-candidato a prefeito, talvez até vá se licenciar. Hoje, né, último dia do prazo, né, deve se descompatibilizar do cargo para disputar a eleição, o cargo de prefeito de Caucaia pelo partido dele, que é filiado, salvo engano, do PV, salvo engano. Então fica, né, lamentavelmente essa falha, mas nós temos ainda há tempo de corrigir, porque a gente precisa aperfeiçoar para as futuras convocações que serão necessárias fazer, o secretário, que tem que ver esta casa cumprindo o seu dever, a sua obrigação de prestar contas das suas ações nas secretarias ao qual estão nomeados. E realmente eu gostaria aqui de destacar a participação do vereador do Planalto, quando cobra, né? Cobra essa divulgação maior, essa transparência. A gente vê aqui o Jornal Grande Porto, né? O prefeito de São Gonçalo divulgando, né? Divulgando as ações da secretaria. E nem sequer a propaganda do trabalho dele, né? Ele faz, né? É muito assim, é fechado, né? Parece uma caixa preta naquela secretaria. Não tem transparência, não tem divulgação, e ele sequer respeita esta casa, embora tenha já sido membro dessa casa, né? Vereador atuante, vereador guerreiro, guerreiro, usava muito aqui a tribuna para cobrar os secretários, como ele fez com a doutora Marilac na época, né? Quase que crucificava a secretária de saúde na época, e hoje está lá no cargo da secretária de saúde, mas não age da forma como ele cobrava que ele agisse, que é com transparência, com respeito, com decência e principalmente respeitando o povo de Caucaia. O que é isso aí?